No vídeo-aula anterior, vocês viram como fazer o passe de raiz neste tubo. Os passes de enchimento já foram feitos e agora com uma esmerilhadeira, nós corrigimos as imperfeições dos cordões de solda e fazemos esta guia para iniciar o primeiro passe. Observe a posição do eletrodo para a poça de solda não escorrer. Sempre limpe bem o final do cordão de solda, retirando qualquer escória que tenha ficado. Veja aqui que o soldador está completando uma emenda e veja também a inclinação do eletrodo. Agora o soldador com uma esmerilhadeira limpa bem o cordão de solda, retira toda a escória e faz uma guia para o segundo passe. Agora o soldador inicia o segundo passe. Veja agora através da lente escura da máscara. Veja aqui que o soldador está terminando o segundo passe e ao terminar a emenda ele volta com o eletrodo para trás para preencher a cratera e evitar que ocorra trincas na cratera. Aqui mais uma vez ele limpa a solda e faz uma guia para o terceiro e último passe. Aqui nós temos o último passe já concluído. Veja agora outros exemplos de passes de acabamento.
Aqui os passes de acabamento são executados por dois soldadores ao mesmo tempo. Vai, né? Aqui o soldador limpa a solda com uma escova rotativa. Muito cuidado quando utilizar esta escova rotativa. Proteja-se o máximo possível. Obrigado por assistir. Gracias por ver. Thank you for watching.